Beleza? Vai lá, o calor com a carne. Qual que é uma vocês dois? Eu
Não, descansa, Lúcia. Vai lá. Cumprimenta. Cuba. É que é desconforto, você analisa. Posso chegar, professor? Pode. Obrigado. No extra-oficial. Movimentos ali, ó.
perigoso. É de estar na montada, se você faz isso, é muito perigoso. Tá? Eu vi bem câmera lenta, por isso você virou pra cima do braço. Tá? Eu vou fazer com o Matheus pra você visualizar. É que eu fiquei com medo. Você viu a hora que eu cedi assim? Aham. Uhum. Nossa, tá virando, né? Isso, perigoso isso pra você, ó. Se a pessoa tá montada, você nunca estica os braços. É que pega o teu braço. Eu ia ter que sentar e jogar o pezinho na sua costela. Aí eu não fui. Aí eu vim aqui, ó. Aí você ficou querendo pegar meu quadril de lado. Eu tava aqui, ó. Isso aqui é muito perigoso, ó. Um, que eu pego o braço aqui. Dois, que você botou o braço aqui, ó. Eu empurro, sento de novo na costela, ó. E passo o pé já no pau do braço. Quando eu caio, já caio. Claro que eu não ia fazer com você. Eu fiz devagar assim. Eu fiz aqui, pra você perceber que tinha braço. Aí eu fui, aí você foi virando, que eu sentei no chão em vez de sentar em você. Aí você foi virando, mas só pra você, tô virando direto pra você entender onde está o braço. Não ia virar. Ah, não. Ah, não ia virar, não ia sair daqui. Então essa mão. Essa mão que eu não sabia? Aqui. Aqui, ó, defendendo o pescoço e defendendo o próprio braço. Deixa de vir com a mão, então. Nunca vem mandando estico no braço. Tanto a pontada lateral com a mão. Quanto à frente, eu não me